Use o link na descrição para comprar seus livros na Amazon. A gente fala muito sobre o Império Romano e sobre os gregos e tudo mais, mas também o, o, os portugueses eles foram muito importantes, né? Eles, eles foram um grande império também, com muita força, muita inteligência, né? A é. gente já fala muito sobre isso. O quão importante os portugueses foram para a história humana também? Petri, eu acho que essa é uma das perguntas mais importantes, cara. Que eu, que eu já respondi, assim. E é bom a gente ter um público grande para mostrar isso, porque os portugueses são um dos povos mais subestimados que existe no mundo. Tanto hoje, claro, mas do aspecto histórico também. Né? A gente estava falando há pouco de, de Esparta, né? Os espartanos são muito glorificados, até endeusados por coisas que eles não fizeram. Uhum. Né? E, de fato, muito pelo contrário, né? fizeram mais mal do que bem. Né? E eu digo isso sem medo nenhum. <laughs> a galera que quiser checar os clássicos, pode checar é, Heródoto, pode checar Pausanias, né? é, que a gente vai ver assim, relatos de Platão, inclusive, no banquete dele. Então, a gente tem muitas informações sobre isso. Em relação aos portugueses, esse, esse aspecto é, é muito importante, porque, assim, eles mudaram o mundo, né? Literalmente, Portugal, uma nação tão pequena, foi capaz de mudar o mundo. Por uma coisa que a gente aprende no colégio, assim, ó. Sabe? Uhum. Navegações, Entraram na caravela, chegaram no Brasil. Sim. Não é isso? Uhum. Basicamente é isso que a gente aprende no colégio. Você, você aprendeu o que era uma caravela, o que era um galeão, o que era uma carraca? Não. Bom, pelo menos o, o, os relatos que eu vejo, por exemplo, no, no meu canal e o pessoal uhum. conversando e, e até dizendo, cara, eu não sabia disso, eu nunca aprendi sobre isso. Porque, é, é, né? Existe toda uma ideia de que o que a gente tem que contar é só o lado Podre do imperialismo, né? Uhum. Que teve o seu lado podre também, ninguém discorda disso. Teve muita coisa ruim, né? Mas em relação a, a, a essa ideia de conectar o nosso passado com o nosso presente, mostrando as coisas importantes, cara, é muito relegado a, a, ao negativismo, assim. E se a gente parar para pensar, como, como eu falei, esses três ícones aí, a caravela, o galeão e a carraca, foram eles que mudaram o mundo mesmo. Os espanhóis navegaram e descobriram a América, né? Com o navio deles? Não. Com uma caravela portuguesa. Uhum. Então, foi através de uma invenção portuguesa que a América foi descoberta por Colombo, né? Uhum. Foi através de uma invenção portuguesa. Porque olha quantas quantas nuances a gente tem aí. O primeiro a, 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 a estudar cientificamente, né, empiricamente, uma, a, a relação entre as marés com a lua foi Duarte Pacheco Pereira. O navegador português foi o primeiro a fazer essa relação empírica e a deixar registrado isso nas suas crônicas. Por quê? Quando eles adentravam e chegavam na costa e adentravam rios, eles precisavam calcular quando que a maré subia, quando que ela baixava para conseguir entrar então com seus barcos lá. Uhum. Então, sabe, empiricamente deixar isso registrado. A própria evolução da, da, do, do militarismo, e aí a gente entra na história da guerra também, o, o, o desenvolvimento armamentista que essa invenção da caravela, do galeão e da carraca causou no mundo foi impressionante. Foram os primeiros a colocar, por exemplo, é, canhões na lateral do navio. Uhum. Então, o navio, agora, um navio era literalmente uma máquina de guerra. Isso nunca havia sido pensado antes. Tem um relato interessantíssimo que, que eu gosto muito de citar que mudou o mundo, os muçulmanos eram o, os principais detentores da, da economia global, né? No século XV. Antes, inclusive, século XIV, XV, estava tudo na mão deles. E os, os, os europeus, para eles conseguirem as especiarias, todo o comércio mundial, eles tinham que ir para lá. Eles tinham que ir pela Rota da Seda, né? Usando a Rota da Seda, eles chegavam, então, lá no Oriente, né? Ou na Ásia, na, na China, enfim. E aí eles tinham que fazer aquele trajeto todo de volta, e tudo era muito caro, porque era extremamente difícil chegar até lá. E aí com essa descoberta, o mundo se abriu, literalmente. Povos desconhecidos, tipo o próprio Brasil mesmo, África, aquela passagem da África. Ninguém achava que era possível fazer isso. Não tinha ninguém que achava que era possível contornar. Tem um historiador inglês chamado Charles Boxer que ele diz que a descoberta da América e a passagem para as Índias né, orientais são dois dos maiores feitos da, da história humana. Porque a partir daquilo ali, o mundo literalmente se abriu. Uhum. A, a gente soube o que era mundo. Uhum. A gente soube que o mundo era um globo, cara. De fato. né De fato. Uhum. Embora é, já havia gregos que diziam isso, né? Uhum. Mas até então o, o imaginário popular era do Mar Tenebroso. De repente tinha lá aquela queda e, e os barcos caíam, sabe? Uhum. Aqueles monstros marinhos. Tu imagina o que era entrar numa caravela, Petri? E encarar literalmente o desconhecido. Uhum. Ficar à deriva, às vezes 30, 40 dias, cara. E assim, completamente perdidos, né? Esperando vento, sem comida. Escorbuto aparecendo, dente apodrecendo, você completamente estragado fisicamente. Uhum. Podendo tomar um, um copinho de água por dia, tendo que cozinhar com a água do, do mar, né? Uhum. Então, assim, foi, foi uma epopeia, cara. A verdade é essa. O que, o que os portugueses fizeram foi fazer uma coisa que ninguém no mundo tinha feito ainda. Uhum. Eles mudaram a, a, a forma de enxergar o planeta completamente porque depois deles a história humana foi diferente esse, esse é o ponto esse né? é o ponto foi uhum. totalmente diferente porque os holandeses se tornaram mais poderosos que os portugueses não foi mais poderosos mas seguiram os mesmos passos dos portugueses foram para a índia também uhum. tomaram o império português os ingleses mesma coisa foram para a índia contornando o cabo né das uhum. tormentas lá embaixo na áfrica Seguindo o mesmo padrão, fizeram entrepostos comercial. É claro que do ponto de vista econômico, eles foram muito mais bem-sucedidos que os portugueses, né? Uhum. Mas do ponto de vista de trajeto e de embarcações e de tecnologias usadas, eles usaram basicamente tudo que os portugueses tinham criado. E a gente não vê isso, a gente não aprende isso. Agora, não teve um, um breve período da história que, que Portugal teve um dos maiores impérios, num momento específico, né? Que eles conquistaram vários territórios e Sim. dominaram boa parte da, dos lugares, né? Até 1570. Basicamente, até 1570, Portugal era o maior império. De 1500 até 1570, hum. ele, ele se tornou o maior império porque ele não só né, já tinha descoberto o Brasil e, e basicamente todo o, o, o litoral brasileiro já pertencia a Portugal todo, e todas as outras colônias, né? uhum. todos os outros povos. África, né? e vários entrepostos comerciais na, na Índia. Então, assim, era de fato foi o maior império da sua época, hum. durante 70 anos. Eu sei disso porque eu joguei aquele Total War. Ah, Total War. E aí tem lá um das, uma das versões que você consegue escolher Portugal para jogar. Né? Exatamente. E é, o, é o Fernão Dias? Fernão é Fernão de Magalhães. Fernão de Magalhães, é? Uh -huh. Que ele é o líder lá da isso. parada e aí tu vai conquistando os outros territórios e tal, é Exato, Exa exatamente. <laughs> eu... Então ensina muito, né? Jugo, uh -huh. ensina uh -huh. muito. Inclusive sobre essa batalha é uma, é uma, é, é... como que Portugal se tornou de fato a superpotência assim inquestionável da sua época. Ninguém questionava a Marinha Portuguesa. Pera, encarar Portugal no mar? Não, deixa quieto. Nem Espanha, nem Inglaterra, nem Holanda, nada. Houve uma batalha em 1509 e aí essa batalha que trouxe o, o poder mundial para a mão de Portugal. E É uma batalha épica, uma batalha épica que assim mostra para a gente como que o militarismo, né, de certa forma é, traz o controle político também econômico, né, e tudo mais. E, e a história da guerra pura. O, um filho do vice-rei de Portugal, Francisco de Almeida. Ele tinha um filho que, o Francisco de Almeida tinha um filho que ele foi designado para é, controlar uma cidade chamada Shaul, que é uma cidade da Índia. E aí, numa refrega lá, ele foi morto, foi bombardeado lá, explodiram o garoto. E aí, o Francisco de Almeida soube disso, vice-rei. O cara foi com sangue nos olhos para saber quem foi que tinha matado o filho dele. Ele soube quem era e ele mandou um recado lá pro governador de uma cidade chamada Dio. Ele falou assim, ó: é, muito prezado Malik Ayas, estou escrevendo para você para que você e os seus homens se preparem, porque nós estamos indo aí à sua cidade e vamos destruir vocês e toda a sua cidade. Então estejam preparados para quando a gente chegar. E agora vem a cereja do bolo. <laughs> você matou o galo, agora você comeu frango." Agora vai ter que comer o galo. Hum. Ele tentou... O, o, o governador de Dio tentou de todas as formas mandar uma carta. Não, peraí, aí. Vamos conversar e tal. Para que é isso? Porque sabia que o bicho ia pegar. Uhum. E de fato, Francisco de Almeida chegou lá. Bombardeou a cidade inteira de Dio. Ele, ele venceu a maior frota que já havia sido juntada em toda a história moderna. Desde a queda do Império Romano até 1500. Que foi uma coalizão entre mamelucos, é, o, os turcos otomanos e venezianos. Foi uma, uma tríplice aliança, a gente pode dizer, que aconteceu lá, para tentar vencer os portugueses nessa batalha. Não conseguiram. Os portugueses é, literalmente afundaram os 217 navios uhum. muçulmanos e o, o Império o, o, o controle muçulmano entrou em colapso uhum. a partir daquele momento. Uhum. Aí não tinha mais literalmente nada que pudessem fazer uhum. para, vamos dizer, recuperar aquilo. Aí. O mundo deixou de ser asiocêntrico, que eu até costumo brincar dessa forma, porque tudo estava na Ásia. Toda a riqueza mundial estava na Ásia, né? E, e, e os asiáticos eram, de certa forma, nariz em pé. Eles sabiam do poder que eles tinham. Tanto que eles não gostavam de negociar com os europeus, aqueles porcalhões lá que não sabem fazer negócios, né? Uhum. E aí, o, então, deixou de, deixou de ficar na Ásia. E foi para a mão dos europeus. E aí de Portugal passou para a Holanda, depois para a Inglaterra. Hum. Então, Portugal mudou a forma como não só o mundo era visto, mas mudou a forma de se lidar, né? é, é, de se fazer negócios, economia, né? através, claro, de batalhas, mas através também de redes conectadas, é, hum. espalhadas por todo mundo. Outros avisos, para você quiser interagir aqui na live hoje. Tem o um link que está fixado no chat é, para você mandar as mensagens na plataforma do flowpodcast.com.br. Você pode mandar as mensagens através das Sparks, que são as moedas lá da plataforma. Você também pode mandar mensagem pela sacocheio.tv, o link também está na descrição. Os assinantes da Saco TV têm acesso ao grupo do Telegram. Então, lá no Telegram, você pode mandar mensagens para a gente. Aqui a gente vai ler sempre o Telegram primeiro.